Eu acho, sabe o que eu acho legal? É a Bajaj Veg contratar você como garoto propaganda e eu continuar sendo contratado, que eu serei, né? Você sabe que meu contrato é Sim. ad eterno, lá na Royal Enfield Campinas. E a gente botar o pau pra comer lá. Sim. A gente pegar Ah. os facão e ficar brigando lá, Então, velho. mas assim, Chico, Isso é legal, velho. se isso vier realmente acontecer, dada a atual situação, você vai estar em desvantagem em argumentos. Como é que você vai querer defender a Willy Chopper, Carangos e Motocas? É. É. Chico, como é que você vai querer defender que uma Imareia é melhor que melhor opção do que uma do Mirar 400? Mas Difícil, Chico. eu Eu não não vou vou, ler, botar em não vou fazer maré. isso aqui agora porque eu não estou ganhando nada da Bajaj. Mas eu não vou botar. Você botou na sua mente que você quer comparar a Himalayan com 24 cavalos e meio. O Ricardo é ótimo nos Eu não argumentos. quero comparar Ele quer. motor, eu quero comparar moto. Eu quero Mas não comparar pode, experiência. Ricardo. Lógico que pode. A Não pode, experiência, sim. Ricardo. Ó, deixa eu falar uma coisa para você. O que é comparar? É colocar em pares. A gente tem que ter ali uma parte para a gente poder ter uma similaridade ou não. Então, qual que é a minha Olha a experiência que eu semântica. posso falar que eu realmente eu pego e tenho uma experiência boa? A Himalaia. A Himalaia eu conheço até os anais dessa moto. Tudo, tudo Meu dela. Deus. Então, eu coloco uma do lado da outra, que eu vou te falar exatamente quais são as vantagens e desvantagens. A única vantagem da Himalaia hoje em dia, gente, é o banco. O banco da moto para dominar é muito melhor. Mas aí a gente tem a capa da GV Bancos, né? Mas Ricardo, em função disso, não tem como se defender, Chico. A uma experiência. moto. Ricardo, uma moto de 24 cavalos e meio e uma moto de 40 cavalos, eu vou pegar a moto referente da Royal com a Dominar, que é a Interceptor. Entendeu? Que tem 47 cavalos. E se você quiser, no segundo semestre de 2023, a gente bota também a Super Meteoro 650. Mas, A gente Chico, bota. Bora, esse papinho seu, Ricardo. me desculpa, mas isso é coisa de leitor de ficha técnica, Chico. O cara que vai comprar uma moto, ele não vai ficar vendo ficha técnica. Ah, essa aqui eu vou comprar porque tem 40, essa aqui porque tem 24. Chico, você está se tornando aquilo que Mas. você mais teme. Você está dando experiência por ficha técnica, Chico. Eu te amo, meu irmão. Mas é, você está Ricardo, dando experiência por ficha técnica, você Chico. é chato pra caralho. Que cara chato. Desculpa, Velho, Chico. você é muito chato, velho. Você consegue ser mais chato que eu, velho. Você está se tornando aquilo que você mais teme, cara. Leitor de ficha técnica está comparando. Ah, o cara vai ver 40 cavalos, 24 cavalos. Cara, o cara quer ver a moto, quer ver a experiência, Ricardo, Chico. vamos abrir um vinho, velho, uma cachaça, porque a gente tá tendo conversa de bêbado. É o seguinte, Ricardo. Ó, Da Ricardo, hora. não é conversa de leitor de ficha técnica, porque é o seguinte, Ricardo. A sua moto tem embreagem assistida e deslizante. A minha Himalaia não tem, mas a minha Interceptor tem. Então a gente tem que botar as bichinhas juntas, equivalente, Não, fi. o que você está fazendo, você está Entendeu? pegando o melhor de cada moto para fazer um Frankenstein, Chico. É uma contra uma, Chico. É um contra um. Você está pegando a embreagem da Interceptor com o banco da Himalaia, com o motor da Meteor. Porra, Chico, você tá fazendo um malabarismo mental, Chico. Isso é Pelo amor de Deus. insuportável. Deixa eu botar um áudio aqui, velho. Socorro. Boa. Ai, meu Deus, velho. Que cara terrível, velho. Pera aí, vamos pro próximo. Fala, tio Chico, diretamente da portaria aqui. Salve, Rick. Cara, o comentário do cara aí nada a ver, mano. Se eu for lá comprar lá na Bajaj e der zerda lá com a minha moto, o pessoal só vai enrolar, cara. É igual a Honda, eles só vão enrolar e não vão resolver. Agora, você acha que um cara assim, tipo tio Chico, o Rick e outros influenciadores comprassem moto lá na Bajaj, eles não iam resolver na hora pra não ter, não dar, tipo, não espalhar a parada, o negócio errado? Cara, só do Rick falar que a moto já tá dando errado, quantas vendas eles já não perderam, cara? Eu sou um cara que não compra essa marca aí, mas nem ferrando, cara, nem que me pague, só daqui uns 4 anos. Daqui 4 anos todo mundo fala, não, a marca é boa mesmo, o atendimento tá top, os caras têm pelo menos scanner na loja aí dá pra confiar, né? Agora, você é louco, mano, boi de piranha total. Isso aí não é boi de piranha, não, isso aí é só piranha, só. Aí, Ricardo, te chamou de boi de piranha e te chamou de piranha. Para mim foi tempestade perfeita, pessoal. Não é que eu tô sorrindo até agora. Se eu não tivesse com a minha moto ainda hoje, eu estaria sorrindo, que é muito conteúdo, cara, que eu fiz.
O Roça Riders traidor tá dizendo que tá com você, Ricardo. Ah, Chico, mas é, você tá fazendo uma ginástica mental pra tentar juntar as mãos pra poder fazer uma, cara. Não tem como. Ó, vamos lá. Vitória botou pra quebrar aqui, ó. Vitória, um beijo pra você. Botou. Deixa eu ver se entendi. Dominar versus Imaré. Se equivale no preço, mas a Dominar versus Interceptor se comparam na proposta e potência. É isso. Matou, Vitória. Não. Só você mesmo pra entender a ginástica mental, o xadrez 4D desse senhor aqui. Ele quer fazer o xadrez 4D, mas só que ele define as peças e cada movimentação das peças. Não, não. É um canalha. Um beijo, Vitória. Eu vou só falar uma coisa, a Dominar e Maré não equivale no preço, né? Não equivale, porque assim, o preço da Dominar tem muito mais coisas que a Maré. Ainda que você fale assim, é, o preço é o mesmo, então o estilo da Maré pode ser que me favoreça. Não, está anos luz, é sério, estou com a moto. Eu não sou patrocinado por ninguém. Estou trazendo a real para vocês. Assim como falei, o banco dela é horrível, mas para banco tem a GV Bancos. Então a Maré, ela não tem como se comparar. Agora, a Dominar e a Interceptor, eu, assim, não se compara na proposta, porque a proposta da Intercept é outro estilo, é outra vibe, né? E potência, pode ser que a potência seja, mas a potência não define uma compra. Isso é uma coisa que o Chico está colocando na cabeça de vocês, que tem que ver a cavalaria, tem que ver... A potência, gente, nunca define uma compra. A gente sabe hoje que 70% de uma compra é mais o emocional, é o cara bater o olho na moto e gostar. A potência não determina uma compra, isso é certeza. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.